Saudações geográficas, turma querida, sejam todos muito bem-vindos para a nossa aula de geografia, que alegria, uma honra e é prazer estar aqui. Sou a professora Patrícia Almeida, gente, que felicidade! Mais uma vez estamos dando a retomada nas nossas aulas. Com alegria fizemos, elaboramos uma aula com muito carinho para dar as boas-vindas e falar em duas boas-vindas. Eu quero fazer a chamada virtual quem está marcando presença, as comunidades, a cidade de Salvador também, toda a turma de Salvador acompanhando e as comunidades também. Já, já, eu quero ver quem está participando. Aproveitem o máximo as nossas aulas e hoje é uma aula super especial. É uma aula mais de autoavaliação. Vocês vão revisitar um pouco da geografia, a sua importância e aproveitem para verificar exatamente o que é que vocês têm precisam dentro da geografia, reforçar os estudos da da sequência autoavaliação nesse sentido. Mas cadê as comunidades? Já, já, eu quero ver quem vai quem está presente, as comunidades, mediadores firmes e fortes com a gente. Forte abraço para vocês que acompanham as aulas, dá todo o suporte para os nossos alunos, super dedicados. Ó, gratidão a todos vocês. Vamos então aos slides de apresentação. Já já eu volto para ver quais são as comunidades que estão marcando presença e a Salvador também que está aí pertinho com a gente. Vamos então aos slides de apresentação. Seguindo, Geografia, aula de geografia, nossa equipe geográfica articulador Antônio Carlos, professores Isabelle Cortes, Patrícia Almeida, Elidete Barros, Lailton Júnior e Alex Erval. Essa é a nossa equipe geográfica. Professor de vídeo, Patrícia Almeida aqui com vocês e nós temos aí também a honra, o prazer do nosso queridíssimo professor assistente Lailton Júnior, tá aqui também acompanhando a aula, dando suporte, na assistência, qualquer dúvida o professor Lailton vai passar aqui no chat público para gente, para verificar, dar um suporte para vocês. Gratidão, gratidão aí ao professor Lailton. Seguindo, turma querida, Geografia, primeira unidade, olha só, aula de número 1. Um. Como já tinha adiantado a vocês, essa aula com o tema aula diagnóstica, o estudo da geografia, aqui comigo por favor, olha só, aproveita, vamos só fazer, vamos revisitar a geografia, qual o sentido, qual o significado, né? e mais uma vez, se possível, com um caderninho, uma canetinha, um lápis e vai registrando na medida do possível os insights que eu for passar para vocês e verificar dentro da questão da geografia quais são as minhas habilidades, as minhas fragilidades, o que eu preciso reforçar no dia a dia para estudar. É, porque tem pessoas que gostam de geografia humana, geografia física, geografia mais é, na parte da exata, é, cartografia. E você, meu aluno, como é uma aula diagnóstica, você vai revisitar e verificar. Poxa, eu preciso reforçar esses estudos nesse aspecto, nesse assunto, na parte humana, na parte física. Mas a geografia é linda, tá? Vocês vão observar que está presente no nosso dia a dia. Você liga a TV hoje, o que mais se vê. Eu já estava observando os telejornais. Quando a gente percebe alguns temas, vocês vão visitar aqui comigo já já, como a geografia está presente em todas. Então, assim, hoje a geografia ela está muito mais atualizada, não é aquela geografia decorativa. Claro que nós vamos trabalhar muitos conceitos. Já estou aqui antecipando a vocês a questão de conceitos, o que é, para que serve, o objetivo, significado das palavras. E com o passar do tempo vocês vão perceber como é gostoso estudar geografia e como ela é super atualizada. Geografando a vida aí, hein? passeando, geografando, turistando na medida do possível, mesmo que seja no presencial, passeando por aí, através de mapas, observando o espaço e pela internet também visitando lugares. Você vai perceber como a geografia se faz presente nesse sentido. Ok, então voltando aqui para o nosso slide, tema aí quem está chegando agora. Observem, por favor, aula de número um com o tema Aula diagnóstica. Agora eu estou vendo o chat público que está chegando aqui, os alunos aqui, Aparecido Bonfim, Giovanni, Luana Alves, ah, é, a, é a chamada virtual. Nós temos aqui a presença também de Giovanni, Tayane, é importante essa interação com vocês, é, é a nossa eu chamo, é chamada virtual. Professor Lailton já ir marcando presença, boa aula a todos, gratidão, professor Lailton, Emily, Alan, quem mais eu vou fazer chamada virtual? Muito bem, tem alguma comunidade que se faz presente aí? Mediadores, é muito importante a valorização dos nossos mediadores que dão um suporte maravilhoso, só tenho aqui a agradecer a vocês. Ok, para fechar aqui, quem mais? Última chamada virtual? Gabriela. Adelina, nossa, tá bombando, hein? <laughs> Show de bola, é isso aí. Voltando na nossa slide de apresentação, a turma que chegou. Vamos lá. Objetivos de aprendizagem. Olha só. Nessa primeira aula, nós vamos o quê? Analisar o conhecimento sobre o estudo da geografia. E olha aqui comigo mais uma vez. Se tiver alguém que não gosta de geografia, vai aprender a gostar hoje. Prometo. No final, quero saber, pro de detestografia? Hoje, ah, pro. Agora eu gosto. Vamos dar significado. Porque, assim, quando vocês começam a estudar, a preocupação é numa avaliação, a parte teórica, tirar nota 10, né? Mas vocês vão perceber que, à medida do possível, quando começa a fazer leituras, é uma dica muito importante. Através de leituras, vai ficar aqui armazenado no seu subconsciente e, quando você ligar a TV tiver algum assunto, você vai lembrar: "Poxa, estudei isso em geografia". Dar significado nos seus passeios, é muito importante todo esse processo. Prometo a vocês, olha, vai sair dessa aula hoje gostando de geografia, e tendo um novo olhar geográfico, OK? Muito bem. Nós temos aqui também a comunidade de e Angico. ah assim a mediadora Nilvânia Rocha, Olha, abraços, eu sinto assim uma gratidão enorme por vocês, assim, é uma satisfação, então não deixo de reverenciar os mediadores, porque sem vocês aqui as nossas aulas também não dão sequência. Show de bola, voltando ao nosso slide, vamos lá. <laughs> Seguindo, trazendo uma mensagem nessa primeira aula de hoje, olha só, dando significado nas nossas vidas. Embora ninguém possa voltar atrás e fazer um novo começo, qualquer um pode começar agora e fazer um novo fim. Chico Xavier, fica aí a reflexão, cada um vai interpretar da sua forma, mas aqui comigo eu não posso deixar de falar. Porque na nossa vida algumas coisas né, acontecem, de uma forma imprevista você fica entristecido, não era para ser desse jeito, fica sofrendo, né, vivenciando o passado. Mas ufa, aconteceu, ok? Ressignifica algo que te machucou, é um desafio que te deixou entristecido, mas ressignifica tudo né, e retorna, recomeça, fica de aprendizado. E tá a sequência. E viveu agora. Fica preocupado, tem pessoas que são ansiosas, ficam preocupados lá com o futuro e não vivo o presente. Nesse exato momento, marca a presença, vivo agora. Você tá fazendo o quê? Assistindo a aula de geografia. Então foca aqui na aula com a gente, ó. Vamos lá? Voltando ao nosso slide, vamos que vamos. Também marcando a presença, né, já fui aqui, a nossa comunidade de Riacho de Santana, maravilha aí, povoado de Vesperina. Gratidão aí à mediadora que se faz presente. Seguindo, e os nossos alunos que estão acompanhando. Conhecendo a nossa GeoEquipe, Equipe, olha só, o professor Lailton aí, olha só que pertinho, que está do lado ali acompanhando na assistência. Professora Elidete Barros, na medida do possível... Vocês terão a oportunidade de conhecer toda a nossa equipe. Professora Patrícia Almeida, que se faz presente aqui no vídeo com vocês. Professor Alex Zerval. O professor Laílton e o professor Alex estarão na, no terceira série com vocês. Quer dizer, quem tiver for da terceira série acompanhar, vai estar aí acompanhando as aulas junto com os dois professores. E a nossa queridíssima a professora Isabelle Cortes, que está atuando na primeira série. Prolidete também. E eu estou aqui com vocês na segunda série. Mas hoje é uma aula inaugural, estamos aí reforçando. Então essa é a nossa equipe, de forma carinhosa, a Geoequipe. E aí a gente segue. Agora um desafio. Vamos começar trazendo esse questionamento. Mas, afinal... O que é e para que serve a geografia? Vou dar um tempinho para vocês reavaliarem diante dos seus conhecimentos, do que você já estudou dentro da geografia, como você define. Vou deixar um tempinho para vocês, cada um vai construindo o seu conceito. Quando você começa a estudar a geografia no dia a dia, nas aulas, o que você já conseguiu observar? Vou deixar um tempinho para vocês. Para melhorar os conceitos, cada um vai formar de acordo com seus conhecimentos, vou aqui jogar uma uma reflexão, uma luz no caminho é né? para ajudar vocês a cada um criar o conceito de geografia. Mas o que é geografia? trazendo um conceito pronto dos parâmetros curriculares nacionais podemos definir que geografia, ciência que estuda as relações entre o processo histórico, na formação das sociedades humanas, e o funcionamento da natureza por meio da leitura do lugar, do território, a partir de sua paisagem. Turma, olha aqui comigo mais uma vez. Preste atenção, preste atenção. Olha só, a partir do momento que retrata que a geografia é uma ciência, é, e assim, tem muitos estudos, tem vários cientistas, pesquisadores, mas a geografia se faz presente também no seu espaço de vivência. Se você for observar a origem da sua cidade, das civilizações, observe o ordenamento também, a parte do crescimento da sua cidade. A geografia está presente. Primeiro, para conceituar, observe os exemplos. Quando você vai viajar, passear, observar as paisagens, você começa a descrever essa paisagem. Alterações na questão social. É? Observe também, já já vou trazer aqui um pouco de atualidade geopolítica para ver se vocês estão acompanhando, estão antenados e ver a presença da geografia nesse sentido. Então, a geografia analisa tanto a parte histórica, vocês vão observar também que tem muitos assuntos de geografia que vai precisar alinhar com outras disciplinas. Mas antes da sequência, aqui tem a participação do aluno Vando Carvalho, ele diz... Geografia é a ciência que estuda os elementos. Olha que linda conceito, ó. Geografia é a ciência que estuda os elementos em relação à Terra. Gostei, Vando Carvalho. Vocês vão observar que não vai encontrar um conceito, vai encontrar um conceito pronto, é. Né? Mas você, a partir dos seus conhecimentos, da sua do seu olhar geográfico, como aí o aluno já presenciou, ele criou, ele conseguiu fazer o seu conceito. Como também o aluno aqui Amandir Silva. Geografia é uma matéria que estuda várias coisas, estuda sobre mapas, sobretudo que é em relação ao planeta. Eu gostei desse conceito que ele aborda, abrange não só a descrição de mapas, as questões dos conceitos de mapas. E olha que hoje na internet você vai lá Google Maps, o pessoal aí do Uber, todo mundo utiliza a questão dos mapas, localização, é? Geoprocessamento é muito interessante. E também gostei do seu conceito é, que ele passou referente à questão mais do planeta. E olha a participação show, olha só, Jamile Santos diz: a geografia é uma ciência que tem por objetivo, olha só, o estudo da superfície terrestre. Ok, Jamile, é Jamile, né? E também estuda a relação recíproca entre o homem e o meio ambiente. Perfeito, gente, eu estou arrepiada. Ó. Nota 10, mediadores, olha só. Cada um trazendo o seu conceito de acordo com a sua observação. Então, a geografia é bastante ampla. Para reforçar um pouco mais, nós vamos trazer mais aqui um pouco mais da teoria. Olha, estou felicíssima com essa, com essa abordagem de vocês. Então, olha só, dando sequência, eu já tinha feito uns questionamentos, mas eu reforço mais uma vez. Na sua percepção, como você exemplificaria a geografia? De acordo com o conceito anterior. É tanto o que vocês já apresentaram. Vou aproveitar e dar mais é, oportunidades para os alunos que queiram participar, trazendo os seus conceitos. Então, dando exemplo, no seu espaço de vivência, aqui comigo, por favor. Agora eu vou mudar. Você já conceituar a geografia. Mas, no seu espaço de vivência, ou seja, na sua cidade, uma viagem que você já fez, ou quando você liga a TV, vê uma, uma informação, os assuntos. Gente, todos os assuntos hoje, os telejornais. Eu consigo enxergar a geografia presente? A geografia tá mesmo, ó. <laughs> Jogando duro, desculpa o termo, tá? Só para brincar com vocês. Mas dê um exemplo que você já viu aí, já observou. Poxa, isso tem a ver com a geografia. Vamos lá? Temos aqui um novo espaço. Quem mais pode participar, vou dar um tempinho, vai observando, oh, prof, fiz uma viagem certa vez, observei as trilhas, eu adoro fazer trilha, gente. Aqui foi a participação, tem uma participação de um aluno, entender como ocorre a interação humana no globo terrestre, sim seja na demografia já passou subiu não consegui ver mas valeu aí eu da sequência Maria Rita Ribeiro de Cruz Geografia que estuda o mundo o mundo globalizado gente está tudo integrado é então vou dar um exemplo eu adoro fazer trilhas eu já comecei a observar que nas trilhas nos passeios e hoje principalmente os aventureiros que gostam de caminhar na natureza já estão tá observando a importância da questão do solo a fisionomia a vegetação, é? para fazer a trilha, está chovendo muito, vou ou não? Vou subir a serra, turma do interior que gosta, vou subir a serra, ver a nascente. Então, tudo isso tem a ver com a geografia, não só isso, com uma questão da geopolítica. É? Quando acontece algum conflito aí em alguns países, quem gosta de mercado, a parte econômica também, aí vai alterar também a bolsa, o mercado financeiro né, ativa. Então, vocês vão observar tudo isso, a geografia se faz presente. Como não dá significado e amar a geografia? E é, Jaqueline de Jesus disse, a geografia é dividida em três grandes áreas, regional, física e humana. E aí, Jaqueline, já que não sei se você falando do ano passado, sempre presente, eu acho que sim. Já que é interessante que você aborda, porque eu gostaria até que você já comece a se autoavaliar dentro da geografia. Qual que você realmente tem mais habilidade e precisa melhorar? Você gosta da geografia física, que estuda clima, vegetação, cartografia, ou a parte humana, é, que trabalha na questão mais social, mais do movimento, de movimentos sociais? E a parte regional, questão de mapas, países, regiões. Comece a identificar. E eu gostaria que você registrasse. Durante as aulas, vocês vão observar, esse assunto eu preciso estudar mais. Eu não sei esses conceitos. Vai se fazendo uma autoavaliação porque vai ajudar você também a planejar os seus estudos. Meus alunos, organize o dia de estudo. Tem que colocar a geografia na semana. Hoje eu vou estudar a geografia física. Poxa, eu preciso reforçar a parte de climas. A moça da previsão do tempo. Quem entende a moça da previsão do tempo? Uma massa de ar que sai da região sul do Brasil invadindo a região norte, trazendo chuvas frontais, etc. Todos esses termos. Todos os jornalistas hoje precisam entender a meteorologia, que é uma parte da geografia. Se liga aí! De uma forma bem gostosa, bem tranquila, vocês vão ver como a geografia é linda, gente. Vamos geografar a vida, minha gente. Voltando ao nosso slide, gratidão aí à participação de vocês. E seguindo com as imagens geográficas, para que serve a geografia? Vou trazer aqui os conceitos para ficar, que já já a gente vai fazer um passeio aí. Reforçando o que vocês já complementaram, oh, voltando, desculpa. Para que serve a geografia? Olha só, concordam com esse conceito? Compreender as relações econômicas, políticas, sociais e suas práticas nas escalas, olha só, local, ou seja, no seu espaço de vivência, regional, nacional e global. É interessante que aborda muito o conceito de Jaqueline e contribuindo que, olha só, na realidade para pensar o espaço enquanto uma totalidade na qual se passam todas as relações cotidianas, e se estabelecem as redes sociais nas referidas escalas. Então, o conceito pronto, semelhante ao que vocês participaram. Então, assim, vocês foram show de bola nos conceitos, eu acho que vai sair daqui entendendo que, qual é o sentido da geografia, não com o conceito pronto, mas também produzido por vocês. Seguindo um presente para vocês. Gente, olha só que lindo! Eu vou trazer aqui um vídeo: Ciência gera desenvolvimento com uma abordagem de Milton Santos. Vocês vão perceber, reforçar a importância, objetivo e, claro, evidenciando o nosso grandioso Milton Santos. Já já aqui, para liberar o vídeo, aproveita, é muito interessante. Quem quiser, pode liberar. Conheça Milton Santos, geógrafo nascido em 1926 no interior da Bahia. Filho de professores, Milton foi alfabetizado por seus pais e, aos 15 anos, já ensinava aos colegas mais novos. Formado em direito, mas apaixonado pela geografia, ele se tornou professor da Universidade Católica de Salvador e, anos mais tarde, doutor pela Universidade de Estrasburgo. Na época, era uma conquista rara para um jovem negro vindo de uma família humilde. Para Milton, tudo que envolve o ser humano está relacionado. Por isso, ele considerava que para entender como a sociedade se organiza no espaço físico, ou seja, na sua geografia, era preciso compreender as questões sociais, políticas e econômicas também. Foi por esta percepção de complexidade na geografia, que significa que diversos fatores estão relacionados e dependem um do outro, que Milton Santos se tornou conhecido no Brasil e no mundo. Por seu espírito crítico, na ditadura ele foi preso e exilado. Durante os 13 anos de exílio, se dedicou à pesquisa em países como França, Canadá, Estados Unidos, Tanzânia e Venezuela, onde atuou no Planejamento de Urbanização da ONU. Em 1979, já de volta ao Brasil, Milton lança O Espaço Dividido um clássico sobre o subdesenvolvimento e a geografia urbana. Milton Santos é até hoje o único intelectual da América Latina a receber o prêmio Voltran Lund, conhecido como Nobel da Geografia. Sua percepção para além dos limites da geografia o tornou uma inspiração em áreas como arquitetura, planejamento urbano, economia, filosofia e ciências sociais. Graças a ele, a geografia se tornou uma ferramenta para planejar não apenas cidades, mas políticas públicas para a redução das desigualdades. Viu só como a ciência tem o poder de transformar a sociedade? Ciência gera desenvolvimento. Compartilha essa ideia. Esse vídeo, quem quiser mais uma vez, tiver a oportunidade de assistir mais uma vez, eu sugiro. Porque Milton Santos é um dos mais renomados intelectuais de todos os tempos. Digo que eu sou suspeito, todo geógrafo ama Milton Santos. É, ele é muito reverenciado, ele teve uma visão mais crítica é, do capitalismo, tem surgido também, quem tiver interesse, quem, quem gosta mais da área humana, tem aí uma parte de geografia humana, tem um, um filme que foi produzido aí, um, tipo um documentário, né? Eu encontro com Milton Santos. Eu acho que é mais um mundo do lado de cá que foi produzido mais ou menos em 2006. Gente, eu super super sugiro, super indico, porque assim, além de ser graduado em direito, ele fez vários estudos da geografia. Então ganhou vários prêmios. Então assim, eu trouxe mais informações de Milton Santos. É interessante observar porque a turma aí que gosta, a turma, eu falo da terceira série, quando aprofundar a globalização tem que ter lá, as, refer as referências de Milton Santos, porque ele faz uma análise. Besta. Olha que foi esse documentário de 2006. Registra aí, por favor, meu aluno de geografia. Um documentário de Milton Santos de 2006 para você entender a visão dele na questão da globalização, que foi de 2006, se eu não me engano, foi 2006, e está bastante atualizado nos dias de hoje. Então, assim, comece, eu acho que a sociedade precisa estar tá mais desperta nesse sentido, porque, meu aluno, nós como os professores passamos mais informações, nós vamos mediar, e você vai selecionar, pegar mais referências... Ok? Então, assim, claro que a referência da geografia é Milton Santos, então super sugiro, e ele detalha a geografia de uma forma bastante crítica, houve uma renovação, a geografia mudou depois de Milton Santos, vamos dizer que a geografia antes e depois, não desconsiderando os outros estudiosos que vocês vão observar, é, na questão que a gente vai trazer no dia a dia, nas aulas, outros também, que são muito importantes no estudo da geografia, mas Milton Santos, gente, é Milton Santos. Vocês vão entender quando vê referências, vídeos, né? mensagens da, da, da geografia e de mundo. Então é muito importante para essa sociedade estar tá mais desperta. Gratidão a Milton Santos por toda a contribuição na nossa geografia. E tem mais aqui uma contribuição de uma aluna que falando do conceito de geografia, que é a leitura de mapas, a compreensão das relações espaciais, o conhecimento do tempo, do clima e dos recursos naturais, além do desenvolvimento de outras. Perfeito. Se contar com cultura, arte, ah, a geografia é linda, gente. Deixa eu parar de falar de geografia aqui, é? Né? Voltando aqui ao nosso slide, eu trago também mais uma apresentação para vocês. Mas quem foi Milton Santos? Além de tudo que eu já tracei, né? que eu sou super fã dele e sou suspeita. Aí ah, eu trouxe mais informações que é muito importante para começar a nossa aula né, de geografia. Nosso queridíssimo Milton Santos. Milton Almeida dos Santos, é meu xará, gente. Nascido em Brotas de Macaúbas, pertinho da minha querida cidade de Boquira, não posso deixar de falar. <laughs> Nascido aí, olha só, em 1926 e em 2001. Foi. Então, acho que esse, esse são alguns dados. Geógrafo brasileiro. Graduado em Direito, destacou-se por seus trabalhos em diversas áreas da geografia, em especial nos estudos de urbanização do terceiro mundo. Também se destacou por seus trabalhos sobre a globalização. Olha só o destaque. Quem quiser entender a globalização, pegue referência de Milton Santos. Nos anos de 1990, por fim, turma a obra de Milton Santos Caracterizou-se por apresentar um posicionamento crítico ao sistema capitalista e seus pressupostos teóricos dominantes na geografia de seu tempo. Turma, olha só aqui comigo: vocês vão observar que até na questão da regionalização vocês vão observar que tem vários tipos de mapas e o que eu achei interessante é quando ele formula um mapa que é a geografia que é o mapa é a regionalização concentrada que ele aborda exatamente a região sudeste principalmente São Paulo como uma forte região de redes de informações né? é técnico informacional técnico científico informacional então uma visão muito ampla é muito importante para quem quiser entender a geografia de uma forma crítica, se posicionar diante da sociedade, de todos esses acontecimentos que nós temos nos dias de hoje, desafios, tem que ter essa, essa visão. Mas vou parar de falar de Milton Santos, né? Você já registrou aí no caderninho seu? Milton Santos, documentários, né? encontro com Milton Santos, vocês vão gostar. Então fica aqui. Quem é da região aí, Brotas de macaúba tem alguém pertinho aí? Conhece muito bem Milton Santos. Voltando ao nosso slide. Seguindo, vamos que vamos, turma linda! Vamos lá. Seguindo aqui, eu já provoquei vocês em muitas questões da presença da geografia no dia a dia, mas agora vamos ver na prática como a geografia é a ciência do cotidiano. Quer apostar que sim? <laughs> Acompanhe essas notícias. Faça de conta que você ligou a TV e está assistindo um jornal, olha só! Com 850 mil afetados pelas chuvas, Bahia tem novo alerta para alagamentos. Quem vivenciou quem mora nessas, nessas regiões aí que sofreram com as chuvas aí na época de dezembro? Uma normalidade, né? O Instituto Nacional de Meteorologia divulgou um novo alerta de chuvas intensas e possibilidade de alagamentos para algumas regiões do estado. Informações novíssimas. Pergunto a vocês: diante do que foi apresentado, observando aí essa imagem, estragos provocados pela chuva na Bahia na região de Itajuípe. Quem é dessa região aí? Tem alguém próximo? E aí eu pergunto: qual a relação do clima com a sociedade? Vou deixar um tempinho aí no slide para vocês observarem, pensarem. Quem é da região aí? Qual a relação do clima com a sociedade? Mantendo o slide, você vai observar, com essa imagem aí dos estragos que foram provocados nessa região, principalmente no sul aí da Bahia, como a sociedade ela é vulnerável a essas questões das variações climáticas. Alguma participação? Para ajudar vocês, ou com dar sequência, observe qual a relação. Qual a relação aí do clima com a sociedade? Turma, o homem e a sociedade, eles são suscetíveis, né? São vulneráveis às variações climáticas. Ou seja, aqui comigo, por favor, para ajudar vocês. Vocês já observaram que diante do caos, vamos dizer, a questão climática, opa, surgiu aqui, já ia ajudar vocês. Natani Araújo ela diz a vulnerabilidade é a medida pela qual uma sociedade é suscetível de sofrer por causas climáticas exatamente e ficou bastante claro porque na verdade quando começa as questões de alterações climáticas chuvas e ao extremo ou a seca em extremo o primeiro impacto é ambiental confere mas vocês estão observando que já está trazendo fragilidade para a sociedade no sentido de moradias, Pessoas morrendo, é, em todos os sentidos. E percebam vocês que, dentro desse setor, Natânia, gratidão aí pelo seu conceito, e dentro desse detalhe, você vai observar, voltando, já, já a gente volta para o slide, que o setor também que é atingido diretamente é o setor primário, que é a agricultura. Consequentemente, vai acontecer o quê? Também interferência na questão aí das produções de alimentos. Quem trabalha na agricultura sabe exatamente diretamente o homem do campo, seca ao extremo, chuva ao extremo. Aí pergunto: Pró, tem a ver com aquecimento global? Tem a ver com alterações climáticas? Segundo os meteorologistas, eles alertam que é possível que sim. Mas porque o planeta está aquecendo, você sabe que tem fenômenos. O fenômeno é o ninho, laninha, nota aí que tem que estudar, qual é a diferença? Como pode em dezembro essa região sul da Bahia ter chuva ao extremo? Qual foi a consequência? E por outro lado a região sul do Brasil com insuficiência hídrica, a seca, porque já é o verão. Mas a instabilidade, quem veio passeando foi o que? É a União? Aí eu preciso ver na, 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 na previsão do tempo, né? É o ninho e a Uninha, que é o resfriamento anormal do Oceano Pacífico e a União é o aquecimento, ó. Pró, não sei, estuda climatologia. Não se preocupe que na aula não é hoje, que só está passeando e mostrando que tipo de conhecimento você precisa ter dentro da geografia para entender essas questões sociais quando você liga a TV. Como assim, pró? Essa região teve muita chuva, muitas enchentes. E também você vai observar que não é só a questão ambiental está afetando o ser humano. Por isso, respeito com o meio ambiente. Por isso, a preocupação da gestão pública, senhores prefeitos, gestores, vereadores... Atente a essa situação, profissionais da área, projetos para minimizar, já sabendo dessas alterações climáticas, com chuvas extremas que estão tá aí e já estão alertando: Vai ter, a temperatura vai aquecer e a gente vai ter essas anomalias climáticas. E vocês estão observando que a sociedade é vulnerável. Quantas pessoas morreram? Ou com chuva extrema ou com a seca extrema? E tudo encarece, estão observando, vai na feira observar aí a uva mesmo esses dias eu comprei a uva era R$ 5,00 aquela caixa hoje já estava R$ tem a ver o quê? Vai lá para a região sul a seca que tem na região que é, por exemplo, se vai a Vale de São Francisco também já começa a alterar. Então é exatamente isso. E por fim tem uma participação de outra aluna aqui. Pode ser considerada em termos de ajustamento à extensão e aos modos como a sociedade funciona em relação harmônica em seu clima e assim vocês estão observando a conferência aí que teve o ano passado o acordo de Paris a preocupação agora dos senhores né, gestores mundiais com essa preocupação porque está afetando a economia porque assim ah, o meio ambiente era desprezado nesse sentido, mas quando impacta a economia, os grandes líderes mundiais, os recursos naturais, ah, e o meio ambiente agora é preocupante, né? Fica aí a reflexão. Voltando ao nosso slide, vamos fazer mais um passeio aí pelos noticiários. Maçã sofre com deficiência hídrica no sul. Olha só, turma. A falta de chuva não está favorecendo o desenvolvimento das lavouras de maçã no Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Gente, olha aqui comigo, depois eu volto. Essa é deficiência hídrica, porque na região sul, por exemplo, tem a região que já é quente, a região sul do Brasil. Mas agora, com o fenômeno da Eoninha, que provoca esse resfriamento. Aumentou mais, ficou mais quente, vamos dizer, para ficar mais claro para vocês. Então, além desses fenômenos, também tem outros fatores que aí vocês vão estudar na climatologia. Aí vai ter que saber, coloca aí, poxa, eu vou ter que entender fatores e elementos do clima, meteorologia, porque quando ligar lá a TV ver a previsão do tempo, você vai tem entender todo esse processo. Então, fica a dica aí. A geografia faz sentido nos seus estudos? É só para tirar nota 10 na prova teórica? Para entender o seu dia a dia, o seu espaço de vivência? Se liga aí. Voltando ao nosso slide, mais informações. Olha como a geografia se faz presente no cotidiano, de forma regional, local, na sua cidade também. Gustavo Brito participando. As mudanças climáticas afetam diretamente as pessoas e a economia. Exatamente, Gustavo. E na sua cidade? Você já observou que a alteração climática provoca o que na sua cidade? Quem é do interior aí a seca? O que que provoca? Mais informações. Olha só, chuvas de janeiro aumentam preço de legumes e verduras. Olha só, hortaliças estão com menos folhas. Preço da berinjela, cenoura e abobrinha. Dispararam nesta semana. E aí a nossa aqui, ó, Lúcia Frata, a dona de casa Lúcia Frata comentou que procura escolher bem o que comprar nessa época devido ao preço. Pergunto a vocês aqui comigo: é isso mesmo? Olha só como muda, porque atinge de forma global, mas também local. O que acontece na região sul? Você é da região norte ou de qualquer região, principalmente os agricultores, a agricultura de subsistência. E interessante que as pessoas estão se ressignificando nesse sentido, adaptando a sua alimentação, o orçamento está apertado, problemas climáticos, pandemia. Peraí, vamos misturar tudo aqui no caldeirão. Vocês estão vendo várias questões aí de desafios para a sociedade, para o mundo, além dessa pandemia que está aí acontecendo, que impactou a nossa vida em, torno, em todos os sentidos, e acompanhado também desses fenômenos climáticos que está alterando a economia e a saúde da população. Vocês acham que esse vírus, que tudo o que está acontecendo tem a ver também com a, a, a questão do homem no meio ambiente, invadindo as florestas, os animais silvestres, já tem pesquisa, olha, estou buscando, olha como a geografia aborda tudo, é? Então, assim, esse cuidado é tudo muito frágil. O planeta Terra é um geossistema, está tudo integrado. Então, você vai observar que o aquecimento global dos estudos que a gente vai poder, mudanças climáticas de uma formação de global, está alterando várias regiões e chega na sua cidade. Aí, Brenda Silva participa. A seca prejudica nas plantações e na saúde, poxa, Brenda, dos animais. E outros que recebem, que são mais vitimizados, são os animais. A gente já perceberam nesses, nesses alagamentos. Tantos animais domésticos, claro que a gente tem que sensibilizar com o ser humano também. Mas os animais são vitimizados nesse sentido. O homem do campo que está com o gado, quantas perdas. Foi muita dor a gente perceber aquele gado na parte de muita água, muitas enchentes. Quantos se foram? e os animais domésticos, e o amor das pessoas pelos animais socorrendo, isso é lindo, a gente mostra também como o ser humano é sensível nesse sentido, e como a gente deve respeitar, porque está todo mundo integrado, não é só ser humano. E aí é um despertar para os políticos, porque esses são os nossos gestores, os profissionais da área, você da, minha, da sua cidade aí, vai no setor de meio ambiente, na Câmara de Vereadores, Faça uma pesquisa. Quais são os profissionais que estão diretamente ligados ao meio ambiente? Hum, parte da parte do setor de agricultura, do setor de meio ambiente. Quem é da comunidade que pode melhorar? Vá na Câmara de Vereadores e olha a provocação. Quais são os projetos voltados para amenizar esses impactos? Trabalhos tipo de previsão. Vamos prever, vamos antecipar, melhorar a situação. Então, nesse sentido, já é um alerta, os profissionais do meio ambiente já dizem, gente, nós estamos preocupados, não, estamos desesperados, porque a situação é dramática, está afetando a saúde de todos nós, mas também estão percebendo o quanto o meio ambiente está pedindo socorro. Você acha que esse vírus aí não é uma resposta do planeta Terra? É, então, vamos pensar com carinho Faça valer a pena nesse sentido, faça a diferença. É um trabalho de formiguinha. O que você faz na sua cidade, onde você estiver de forma positiva para melhorar a sua cidade, a sua casa, vai reverberar também a todo mundo. E isso vai, vamos dizer assim, impactar, vai servir de exemplo positivo. Então, meu aluno, você tem esse compromisso aqui com a gente. Estou dando esse despertar. Isso é geografia, ó. Geografia é linda, ó. Voltando ao nosso slide, tem mais informações. Olha só. Mais informações. Olha como a geografia também se faz presente nessa questão aqui, ó. Reservatórios de hidrelétricas em Minas aumentam o volume de água. Quem viu essas reportagens aí? Três Marias passa de 20% depois de um ano, mas situação ainda preocupa. As chuvas do mês fizeram com que a vazão afluente, ou seja, a quantidade de água que chega ao reservatório mais que duplicasse. Esse assunto aí de hidrelétrica, nós vamos ver em fontes de energia, principalmente porque o Brasil, 80% de do, do, toda a produção de energia elétrica provém exatamente das hidrelétricas. Pergunta ao meu querido aluno: qual a relação do clima com o preço da energia enquanto vocês estão pensando? Deixa aí no slide. Tem a contribuição de Caim Vieira, não sei se é seu nome tá, acho que é Caique. Caique. <laughs> Vieira, com esse calor, as plantações não favorecem um bom produto, só favorece, olha só que, que show! Só favorece agrotóxicos que prejudicam os seres humanos. Perfeito, Caique. Exatamente. E tem isso aí, agrotóxicos, Nós vamos estudar na parte de geografia agrária. Vou dar um tempinho para vocês fazerem essa relação. Faça a releitura. Onde a geografia entra? Olha que tipo de assunto eu posso rever aí. Vai ser fontes de energia. E qual a relação do clima com o preço da energia? Pois é. Aqui comigo, enquanto vocês estão aí, vou dar uma contribuição. 80% de toda a produção de energia elétrica no Brasil provém das hidrelétricas. Mas, com as questões climáticas, poluição, já estamos com outros objetivos que são as fontes de energias renováveis. Né? Então, encarece? Obviamente. Se chove demais, se chove de menos, vamos dizer que teve a crise hídrica. Junto com a crise energética, crise hídrica, ou seja, a redução dos reservatórios, a falta de chuva, consequentemente a retirada da. Olha só, vou fazer uma viagem. A, re... a supressão da vegetação na Amazônia. O que é supressão, prova? Retirada da vegetação da Amazônia, porque ela absorve, ela, ela é responsável por trazer né, os rios voadores que vão atingir a região sudeste de São Paulo, ali trazendo chuva para a região. Com as queimadas do ano passado, que foram bastante intensas, houve a redução do processo de umidade, de evaporação. Redução de umidade, consequentemente, vai acontecer o quê? Impactar nas chuvas, que, consequentemente, quem vai alimentar os rios? As chuvas. Olha como tem que estudar a geografia. Como não amar. É então, assim, nesse sentido, não só na região sudeste, mas vai impactar em todas as regiões. E se chove menos, vai encarecer a energia. E aí tiveram que acionar o que? As termelétricas. Acionando as termelétricas, mais carvão mineral, mais poluição atmosférica. Ufa, é muita coisa para estudar. É. Então, estou dando alerta para vocês, meus alunos, porque isso faz parte do dia a dia, está impactando a sua casa e também só para você ter sucesso nas avaliações, fazer leituras. Vocês gostam das redes sociais? Observem. Eu adoro participar também de petições assinar contra isso, contra aquilo, a favor. Aí tem a participação de Talita Santos. A falta de água faz com que aumente a conta com bastante. A, a, desculpa, vou voltar, Talita. A falta de água faz com que aumente a conta e com bastante água fica mais barata. E aí se for for ao extremo. Engraçado, interessante eu assisti a reportagem de que Curitiba, Curitiba é uma cidade assim grande exemplo da sociedade. Eles consideraram com a questão, quando começou muita chuva ou falta de chuva, eles começaram a fazer reservamento de água, tiveram essa educação. E como o prêmio para a sociedade de Curitiba, a cidade de Curitiba, o que, que aconteceu? Os reservatórios aumentaram, é? então tiveram mais economia também na conta de luz, mas é a educação da sociedade. O gestor faz o projeto, mas. Precisamos também nos reeducar em casa. Ah, pro, que nada, abre o chuveiro. Mas isso é uma, coisa, é uma questão de autoavaliação sua, de se policiar. Então tem que fazer a diferença. Talita Santos, gratidão pela sua participação. Voltando aqui ao slide. Então tem a ver, é um assunto de geografia, quem gosta desse assunto, quer entender, vai lá. Fontes de energias, ver a situação, os projetos, as reuniões aí nessa questão para melhorar e tem um prazo aí para o Brasil e para todo mundo aumentar aí as fontes de energia renováveis. E o que é fonte de energias renováveis e não renováveis? É geografia. Mais participação que as hidrelétricas que dependem das chuvas. Se chove pouco, a energia encarece. É como o preço de qualquer produto que depende do clima, como o tomate. Adorei essa correlação, exatamente. E Maria Lim, Rita Ribeiro, que participação show de vocês. Quando não tem água para fornecer energia, ela fica mais cara é? e a bandeira sobe. Aí eu pergunto a vocês, é algo que é local, é mundial, regional, mas que atinge o local, que é o seu espaço de vivência. Seguindo aqui o nosso slide, outro assunto importante aí na climatologia. Quem tem essa habilidade de estudar climatologia, os fatores e elementos do clima, já viram também a questão das massas de ar? As massas de ar se faz presente na previsão do tempo, a moça do tempo, não é Então, aí, ó, perceberam por que estudamos as massas de ar? Então, turma, deixa eu ver se dá para trazer aqui o ponteiro. Tudo é ao vivo, né? Aqui, olha só. É interessante conhecer essas fontes, essas questões das massas de ar, porque ela impacta essa movimentação. Elas são dinâmicas. E essa dinamicidade das massas de ar é que vai correlacionar e vai responder de forma positiva ou negativa no clima. Então, nós vamos conhecer futuramente, no assunto específico, os tipos de massas de ar, principalmente a única massa polar fria que nós temos aqui, a massa polar antártica, que ela é traz aqui os um, processos de resfriamento, né, que acontece na região da ar. A friagem o fenômeno da friagem na Amazônia. Eu acho lindo, olha quem já viu: a massa de ar fria que sai da região sul do Brasil, trazendo a, o tipo de, de queda de temperatura na região norte do Brasil. Ou então aqui a massa de ar que sai da região norte, que atinge a região do Litorânea do Brasil, trazendo chuvas, é mais ou menos essa questão. E percebam que as massas de ar aqui comigo são porções, né? Porções de ar de muita umidade e elas são responsáveis por trazer ou não chuva para a região. Olha que interessante quando você estudar a geografia a parte de, de climas, por que, que a região do semiárido é bastante quente? Porque existe, por mais que ela fique próxima do Oceano Atlântico, trazendo aqui a massa tropical atlântica, quando ela chega aqui, tem um obstáculo natural chamado a Serra da Borborema. Então, essa massa de ar, quando bate nessa, nesse obstáculo natural, ele não leva a massa, não leva a umidade para outra região. Por isso que o semiárido do outro lado é bastante quente, por mais que ele fique próximo. Olha aqui comigo, gente, o é que vai explicar isso para vocês? Geografia. Porque se você for observar, a gente vai estudar isso com calma, só para dar uma luz aqui para vocês. Para eu observar no mapa, aí você vai precisar do mapa, vai observar que a região semiárida fica bem próxima um pouco do litoral. E a faixa litorânea tem uma massa de ar úmida que leva a chuva para essa região. Porém, existe a Serra da Borborema, que é enorme, né? Então, quando essa massa de ar bate nesse paredão, ele não leva umidade para o outro lado, do semiárido. Então, isso é uma questão natural, não tem interferência, não tem intervenção antrópica, ou seja, intervenção do homem. Porém, o homem intensifica a falta de chuva no semiárido de que forma? Queimadas, é, a turma do interior sabe muito bem as queimadas indevidas, não faz o assoreamento, o assoreamento, o acervo, a desculpa, o acervo, né? que é para exatamente evitar, porque são as queimadas controladas. O Ibama tem aí um formulário de queimadas controladas, porque o agricultor, o homem da, da, do campo, ainda faz esse tipo de queimadas, mas de forma indevida. Então, eu só estou dando uma luz para você da importância de juntar, elencar esses assuntos da geografia, porque nem é nada solto. Então, tem que aprofundar. Olha, coloca um dia na semana, tira aí de segunda a sexta, ou até domingo, se você quiser estudar. Segunda, terça, quarta, eu vou estudar geografia. O assunto de hoje foi o quê? Climas. Poxa, preciso reforçar. Vai alincando, porque realmente são muitos assuntos, tem outras disciplinas. Mas, por favor, não despreze a geografia, não. Olha que eu estou comprovando para vocês que ela se faz presente no nosso dia a dia. É? Tainan Oliveira Araújo, que bom, gratidão, um abraço, que bom que você está gostando e ressignificando a geografia, né, Taynã? Hoje, quando você ligar a TV ou qualquer noticiário, você vai começar a identificar, hum, isso aqui tem a ver com geografia, eu quero entender um pouco mais desse assunto, ah, vou anotar aqui, mostrar para a PRO depois, ó, oh, PRO, eu vi esse assunto, onde é que a geografia se faz presente? Como eu posso entender melhor esse assunto? Qual é, nesse tema... Essa, essa reportagem. Qual o assunto de geografia que vai esclarecer melhor? Tá vendo? Voltando aqui ao slide. Ó, oh, entrando agora um outra ação aqui, outro, outro assunto que deixou a sociedade, o mundo, principalmente aqui no Brasil, todo mundo preocupado. Foi o vulcão entra em erupção em Tonga e causa tsunami com ondas de até 1,20 metro. O evento teve duração de 8 minutos e foi ouvido a quase 800 quilômetros de distância. Aí tem imagens do satélite que mostra aí o momento exato da erupção do vulcão submarino em Tonga, na Oceania. Pergunto a vocês... Ah, aqui, ó... <laughs> Qual a relação dessa erupção vulcânica com o tsunami? Pergunto a vocês, que assunto de geografia eu posso entender essa questão que atingiu a sociedade, impactou de forma muito... Muitas pessoas ficaram sem água, sem energia. Vou dar um tempinho para vocês pensarem. Calma aí. Lembrando, turma, que Tonga... Ela é um país polinésio com mais de cento, olha só, mais de 170 ilhas do Pacífico Sul. É uma curiosidade. Qual a relação dessa erupção vulcânica com o tsunami? Professora, aqui Carolina é bom esse feedback. Carolina diz: Professor, adoro geografia, mas ultimamente anda difícil a compreensão da matéria. Oh Carol, deixa eu falar aqui com você, minha linda. Por isso que eu estou dando esse despertar para vocês, é? Por isso que é interessante começar a pontuar uma dica aqui, meu querido aluno. Para Carol aqui, por favor. Carol, sugestão: comece pelos conceitos. Quando eu apresentar um assunto tipo, agora de geologia, aí vai apresentar relevo. Comece do zero. Certo, Carol? Vamos para o conceito. Planalto, planície, depressão, depressão. É? Vamos analisar os impactos, é, os agentes internos e internos. Então comece pelo conceito. No assunto de clima, no assunto de clima, você também vai pegar pelos conceitos. E aí, Carol? Depois que você vai reescrever, -re nessa é dica para todos os alunos para entender como estudar geografia e a partir do momento que você trabalha o conceito você vai conseguir fazer leituras de textos entender reportagens começa a ter esse hábito e vai perceber que é muito importante para o seu dia a dia não só para atividades de provas questões mas também na questão do dia a dia tá bom Carol fica a dica sempre conceitos é importante porque já dá um despertar e eu acredito que você vai ter sucesso partindo do princípio do conceito tá bom? Vamos lá voltando para o slide turma. Então, qual a relação dessa erupção vulcânica com o tsunami? O que é de tsunami, Pro? O que é de tsunami? Aí, Kaique faz com que as placas. Olha, Kaique está tendo participação, show! É, Kaique faz. Oh, subiu, não consegui, Kaique, ver a sua participação. Alan diz: o vulcão pode ter interferido nas placas tectônicas, causando tsunami. Bom, aqui comigo, para ajudar vocês. No assunto de, de, de geologia, na geografia, é, vocês viram que abalaram o tsunami, primeiro o tsunami são ondas, né, múltiplas, gigantes, é, que de muitos, há ah, muito grande e que impacta. Agora, o choque dela, o que, que provoca essas ondas gigantes múltiplas que atingem as cidades, como foi aí de Tonga, é, que é um arquipélago com 170 ilhas aí na região da Polinésia? O que que acontece? Um tsunami pode ser provocado tanto pela, pela a questão da placa tectônica, que vai, porque o sub, é mais ou menos submarino, é né? no assoalho oceânico, certo? A abertura, para as placas tectônicas, vai impactar o assoalho oceânico. Pode ser também um meteoro que cai ali no mar, vai ter o choque dela vai fazer com que essas ondas fiquem mais, dependendo da, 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 do choque, das placas, tecto da, da, no caso dos meteoros, como também foi no caso de Tonga, que foi uma erupção vulcânica, porque existe na parte da, do assoalho oceânico, existem pequenos vulcões. E quando tem lá os tremores de terra, ó, anota aí que vai ter que estudar tectonismo. Placas tectônicas, olha quanta coisa, geologia por aí. Né? Então, o que aconteceu foi exatamente isso: quando começa a né? fricção lá das placas tectônicas no assoalho oceânico, que foi uma erupção vulcânica, então impactou, então foi um choque muito intenso, então provocou essas ondas, que são tsunamis, e provocou aí na região, principalmente as, as cinzas também alteraram a cor do céu. Gente, mais uma vez, o planeta é o que? Ele é um geossistema, está tudo integrado. É uma questão, agora lembrando, essa questão aí da erupção tonga foi uma ação provocada pelo homem ou um fenômeno natural? Pergunta. Quem provocou essa erupção vulcânica que causou o tsunami que atingiu a, questão a sociedade? Foi provocada pelo homem ou um impacto natural? Impacto natural, estou respondendo, estou né? adiantando. Exatamente, então é um fenômeno natural. São as regiões instáveis, a gente vai estudar as regiões. Acho que na primeira série que você reforça os assuntos, as regiões instáveis. Eu vou mostrar aqui, deixa eu seguir logo aqui, porque o tempo já já está acabando, tem muito assunto. Aqui, gente, olha só, deixa eu trazer aqui. Em geografia também estudamos os aspectos geográficos da Terra. O círculo de fogo no Pacífico e é exatamente as áreas instáveis, é como se fosse um anel, essas áreas aqui que causam instabilidade, tem regiões aqui que provocam que tem mais intensidades de, de vulcões, e essas regiões, os que tem muitas pessoas que moram em regiões de instabilidade, que eu não vou aqui aprofundar o tema. E é exatamente a gestão pública já faz projetos para amenizar, antecipar, acionar a população quando tem esse tipo de vulcões. Principalmente agora, o que mais se vê presente nesse momento são alguns vulcões ativos e também tem os ainda adormecidos. Jaiane participa. Pelo fato de ser um vulcão submarino, a erupção dele causa o um movimento das terras e estão embaixo das águas. Show de bola, Ana! Que impactou, já subiu. Olha a gente aqui comigo. Mediadores, o que, é que a gente faz com esses alunos? Nessa primeira aula, a gente dá o quê? Participação? Show! Coloca aí na caderneta. Participação? É? 10, ó? Já vi que a turma vai participar. tô amando. Isso é muito importante. comece exatamente. Eu acho que essa aula vai ser muito importante para você já trilhar. O que você precisa estudar em geografia e qual o significado? Vai ter prazer em estudar a geografia, né? E Ana Carolina diz não tem como prevenir o impacto natural, né, Pro? Na verdade é como eu disse, Ana, existem especialistas vulcólogos, geólogos, vulconólogos, desculpa, que fazem projetos, analisam, tem a parte também do de aparelhos de sismógrafos que já observam também nessas regiões. Então, assim, os geólogos têm essa preocupação nessas regiões. Então, eles começam a prever e já mostra através de equipamentos quando ele vai ser atingido, quando vai ter os tremores de terra. Então, tem todo um processo, porque dentro da, da geologia já tem um estudo através dos mapas, quais são as regiões que têm estabilidade, quais são as placas tectônicas. O Brasil já é uma placa tectônica, já é bastante antiga. Isso, em geologia, a gente vai estudar. Então, assim, não tem... Ah, mas teve tremores de terra no Brasil. Mas não é um terremoto, que os vulcões já estão todos adormecidos, extintos, vamos dizer assim. Mas pequenos tremores de terras podem ocorrer, mas não dessa dimensão. Então, tem profissionais, sim. Quem quiser ser aí, ó, um geólogo, é importante. A gente precisa de geólogos nesse mundo, no Brasil. E aí tem participação aqui de um tsunami, um maremoto. É uma série de ondas de água causada pelo deslocamento de um grande volume de um corpo de água, como um oceano, um grande lago. Está vendo a importância do conceito? Gratidão ao aluno que participou. Vão registrando. Eu acredito que hoje vocês estavam de férias, né? Já deu um estalo aí, o que estava guardado no subconsciente, você já conseguiu perceber. Poxa, eu estou sabendo geografia. Eu não sabia que eu sabia geografia. Voltando ao nosso slide, então a gente, vocês vão ver aí que tipo de assunto é importante para entender esse processo aí é a geologia, ok turma? Seguindo. Ah, isso aqui quem gosta é o professor Laílton. Geopolítica total, né professor Laílton? Ele gosta, ele dá um suporte muito legal para a gente nesse assunto porque é muito, a habilidade dele. Eu tenho que dar aqui a gratidão para ele. Pura, geologia, pura geopolítica aqui, olha só, tensão, quem viu esses noticiários? Não, é o um momento agora, o que mais se passa nos telejornais é tensão entre Rússia e Ucrânia, o impacto no setor de alimentos. Percebam vocês que uma questão entre países, os bastidores, econômico e política, acaba impactando o setor de alimentos, que vai impactar o quê? A sociedade, impacta a gente, o Brasil, e como? Olha os noticiários. A Ucrânia tem importância vital para a Europa por conta de sua produção de trigo e de outros grãos. Tem a ver com a questão das fontes de energia também, o petróleo, tudo jogo de interesses. A possível invasão russa ao território ucraniano traria enormes consequências, não só para os países desenvolvidos, como também para a Europa e outros territórios. Pergunta ao meu querido aluno aí que se faz presente. Faça uma reflexão entre a notícia e o mundo globalizado. Quem está acompanhando a TV, nas redes sociais, ah, pronto, não assisto TV, televisão, não. Mas gosta do Instagram, é? gosta aí das redes sociais, Facebook. Sempre vai ter uma notinha aí. Você já viu? Quem está acompanhando? Qual é o assunto de geografia para que eu vou entender essa questão da Rússia e da Ucrânia? Dá um tempinho. E aí, assunto que o professor Lailton adora. Meus queridos alunos aqui comigo, por favor, vou dar uma luz. Esse assunto é pura geologia, geologia não, sair de geologia, geopolítica. Primeiro lugar, para você entender a relação da Ucrânia com Rússia, chega lá no assunto, registra aí, guerra fria, capitalismo versus socialismo. Estados Unidos, União Soviética. Partindo do princípio desses conceitos, é muita coisa para se estudar. Mas você que já direto para esse assunto, parte logo lá, se você já domina a Guerra Fria, a extinção da União Soviética, a ex-União Soviética. Consequentemente, houve o quê? A questão das comunidades, a ser comunidades de estados independentes. Porque se quebrou, vamos dizer assim, descentralizou, os países ficaram soltos, porque era uma só União Soviética né? unida ali, né? porém elas se desfizeram, e a Ucrânia foi o quê? É, a Ucrânia ficou, ela ficou independente em 1991. E esses países que tinham suporte da União Soviética ficaram muito empobrecidos, a economia caiu, muita fome, e a Ucrânia foi uma delas. E além disso, olha só a história: a invasão russa. Muitos russos moram na Ucrânia. Depois, em 2014, gente, é pura história. Em 2014, teve a invasão da Crimeia. PRO é muita coisa para estudar. Esse assunto, meu querido aluno, você vai precisar estudar o quê? Pega o um livro de história. É para estudar, minha gente. Junta tudo isso aí. PRO, o que, que tem a ver isso com o Brasil? E por conta dessa briga, a Rússia quer ficar com, quer invadir a, a Ucrânia? Os soldados russos estão ali na Ucrânia. E o que que tem a ver os Estados Unidos? Oi, oh, gente, eu não queria estar falando, não, mas agora aí o, o presidente aqui do Brasil já está visitando a Rússia. O que, que o Brasil tem a ver? Você sabia que tem muitas comunidades da região Sul que tem ucranianos, que tem russos? Enfim. Eu estou dando aqui uns insights, quero aprofundar mais, o um tempo tá já, já tá acabando, tem que fazer alguns questionamentos, mas eu estou pincelando para vocês ideias de como você vai entender esse assunto. Então, essa notícia tem a ver com o mundo globalizado, vai impactar a gente? Vai. Vocês estão vendo a questão de alimentos. O Brasil é, é como se fosse assim, aliado Rússia e China. O Solailton estava trocando ideia sobre isso. Ele tem uma, uma visão. Se eu pudesse trazer convidado aqui para o Solailton, ele ia dar show nesse assunto aí, que ele manja muito. Terceiro ano e se prepare que... ó Vai jogar duro aí com esse assunto. Mas é isso, turma. Eu só estou dando uns insights para vocês. Aprofundem um pouco mais. Voltando aqui ao nosso slide. Gente, o tempo já já passa, hein? Olha, aqui tem mais gente. E agora a China com a China e a Rússia. Ó. China se alia. Com Rússia e pede para os Estados Unidos levarem a sério as demandas do Kremlin. Kremlin, gente, é como se fosse a Casa Branca. Ele tem uma muralha muito grande, tem vários castelos, né? é um grandioso, né? tem uma grande potência. Como se fosse a Casa Branca. Quem quiser, registra aí, vê as imagens do Kremlin né? na crise com a Ucrânia. Aí o governo chinês instou, ou seja, solicitou, pediu aos Estados Unidos. A levarem a sério as preocupações de segurança do Kremlin. É como se fosse a Casa Branca. Ah, tem castelos, catedrais, uma grande muralha. É? E disse que os dois lados devem abandonar a mentalidade da Guerra Fria. Pergunta: ó, A geopolítica é estudada na geografia, minha gente. É preocupante, professor lá se tivesse aqui, ele ia dar essa palavrinha para a gente. É preocupante aí uma nova ordem mundial, Rússia e China juntos, Estados Unidos aqui comigo, não posso deixar de falar, eu comecei a gostar também desse assunto. Eu gosto muito da geografia física, mas né? esse assunto de geopolítica é muito importante e a gente tem que estar interessada. Por que, que a Rússia está preocupada nesse sentido com a aproximação da Ucrânia com os Estados Unidos? Isso é uma pergunta... Aí você vai tirar suas fontes. Vocês vão ver que tem vários pesquisadores, cientistas que têm opiniões. Um é a favor da Rússia, você é a favor dos Estados Unidos. A Ucrânia é para ficar com a Rússia, com os Estados Unidos. E a OTAN. Opa, ufa, chega, já foi. É muito assunto de geografia, viu? Tá vendo aí, turma? Voltando ao nosso slide, segue o barco, segue a nossa nave, nave geográfica. E aí, olha só. Trazendo a questão da importância de se estudar o mapa. Quando você vê essas tensões nessas regiões, você quer pegar, analisar onde fica a pró. Aí vem o mapa, a Ucrânia. Aqui a Crimea fica mais ou menos aqui. E aqui a Rússia. Quando ela, ela fazia parte da União Soviética, era todo mundo junto e misturado. Então ela ficou independente. E a Crimea fazia parte da Ucrânia. Mas enfim, turma. Essa é a situação. Registra aí. Assunto que está na mídia, terceira série, se liga aí nos próximas provas do ENEM. Pode ter certeza que tem uma questãozinha aí da Ucrânia e Rússia. Seguindo. Agora, meus alunos, vamos testar os seus conhecimentos em relação aos continentes. Vamos seguir aqui que já já tem produção. Vamos direto aqui. Assunto que vocês já viram desde a primeira série. Vou fazer um teste com vocês. Ah, tem a participação aqui. A geopolítica pode ser definida como o ramo da geografia que interpreta os fenômenos históricos, econômicos e políticos dos países e seus reflexos no cenário mundial. Perfeito, exatamente. Então, ele é bastante amplo. A geografia precisa da história para essas análises também. Gratidão hein, pela participação deste aluno aí, não vi o nome, mas gratidão pela participação. Turma querida, vamos ver se você manja aí a questão de localização de mapas. Na legenda, nessa cor vermelha, vamos aqui. Qual é o continente? Quem sabe? Lembrando que os continentes, turma, são grandes faixas de terra cercadas o que? Olha só, faixas de terra cercadas por água. Onde é possível encontrar o que? Diversas formas de vida, vegetação, clima. Nós temos seis. Vou adiantar aqui: nós temos na cor vermelha, nós temos a América toda, a América no total. Ela tem aí mais ou menos 36 países, juntando todos aí da América do Norte, Central. Estava esperando a resposta de vocês. A foi aluna foi Cailana. É, a geopolítica estuda como. A conquista de um território afeta as relações do poder político e econômico dos estados. Perfeito. Kailana. Então aí, geopolítica por esse ano aí, viu, gente? Reforça aí, porque a mídia agora. Aí, Brenda participa. Ainda participa americana, exatamente, Brina. Na cor verde, quem pode participar aí? Na cor verde, nós temos... É a Europa. A Europa é a, é a que tem a menor extensão territorial. E aqui que está tendo as extensões também, próximo a essa região. E a Europa, ela tem mais ou menos aí 50 países. Olha só, em termos de extensão territorial, a é menor mas comporta é uma região bastante desenvolvida e comporta em torno aí de 50 países. A Joselina diz que a é América perfeita. Estou vendo a participação agora aqui de vocês. Na cor lilás. Como é que está lilás aqui? Dá para perceber? Aqui, na cor lilás. Parabéns aí, Ah, a maioria acertou aí, Europa, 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 show de bola aí. E aquele de lilás, lilás, é lilás gente. É. Essa extensão territorial aqui, Ele já está na produção, hein? Hum. Ana Carolina, disse que é a África. José África! muito bem, muito bem, parabéns, exatamente. A África, turma, tem em torno de 54 países, é interessante muito estudar a África, tem muita parte da história, povo oprimido, mas também tem seus pontos de muitas riquezas né? minerais. Seguindo aqui nessa extensão territorial, aqui nessa parte da região norte, pegando a linha do Equador, acima da linha do Equador, nós temos aqui a legenda amarela. Quem vai dizer qual é o continente que representa a legenda amarela? A maior extensão territorial. Temos aqui, olha só: a Ásia, turma. A Ásia aí comporta 50 países e dentro dele aí tem muitos países que são mais populosos. Assunto de população, aí os alunos acertaram. Muito bem. E a Índia está dentro da Ásia, viu gente? Já faz parte aqui. Então toda essa parte desse continente aí, a Índia está mais ou menos nessa regiãozinha. Lembrando as coordenadas geográficas, acima da linha do Equador, a parte de acima, ela comporta toda a parte região norte aí, na faixa... Leste, a parte oriental, ó, meridiano de Greenwich, a parte oriental, região leste aí. Muito bem. Cor laranja. Ó, gente, eu vou ter que acelerar por conta do tempo, que tem muitos questionamentos, tá? Mas eu tô adorando a participação, tô vendo que vocês realmente estão acertando. Joyce, todo mundo aí, Miguel, show de bola. Nessa partezinha aqui, abaixo da linha do Equador... Nós temos o continente aí da Oceania, tem 14 países e mais de 10 mil ilhas. E exatamente aqui na região de Tonga, né, mais ou menos foi aqui que tem aí esse arquipélago. Aqui tem muitos arquipélagos. E futuramente tem uma aí é, é a ilha Turvalu, gente, com o aquecimento global ela vai ser extinta. Um lugar lindo. Vamos estudar isso em climas, ok? Por fim, tem mais alguém que tem essa região aqui? Mas serve de área de pesquisa. Principalmente tem muitos pesquisadores brasileiros que estão nessa região aqui dos polos, Nesse final aqui nós temos, olha só, a Antártida, ok? Essa é a região mais de pesquisa e principalmente tem lá navios pesquisadores brasileiros, uma honra, porque é a partir desses estudos dessa região aqui que a gente está analisando a questão do clima através dos gelos, do derretimento das ne da neve, enfim. Mais ou menos testando a importância de estudar mapas e todos os acontecimentos que se fazem presente aí. É importante ter esse conhecimento até para localização e nas provas também. Seguindo, agora em relação aos oceanos, turmas. Aqui, olha só: os oceanos, vou acelerar. São os corpos de água localizados entre as formações continentais, tá vendo? Vou fazer um passeio rápido aqui Pacífico. Nós temos o Atlântico, em forma de S entre a região aí, ó, da América e da África. Aqui é uma região de tensões né, na questão aí do tectonismo. Nós temos o Oceano Índico aí, na parte da Ásia, próximo da África. E o Pacífico, que são zonas aí do Anel de Fogo. Então, assim, é importante conhecer, a partir do, do estudo dos oceanos, que tem a questão das massas de ar, correntes de, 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 de ar, correntes de marinhas também, que é muito importante para a questão de alimento dos peixes. E, enfim, esse é todo um sistema. Como eu preciso testar mais os conhecimentos, estou vendo o chat bombando, participando. Que bom que vocês estão acertando, verificando as suas habilidades, fragilidades dentro da geografia, o que eu preciso reforçar para estudar. Tem muitos aí que vão sair felizes. Pô, pra eu tomar essa em geografia, eu tô manjando, eu tô sabendo mesmo. Vamos seguir? E por fim, glacial ártico a região aí dos polos. E estudo de vegetação também vai dominar muito aí o glacial antártico: ah, o solo, a vegetação, os tipos de animais que moram, que convivem nessas regiões. Ok? E por fim, aqui comigo. É agora, minha gente. Olha só. Com esses slides, esses textos, nós apresentamos, vocês já conseguiram perceber a temperatura de como estudar geografia, a sua importância no cotidiano, que atinge também o seu espaço de vivência. Mas agora vamos testar. Oh, não fiquem tristes, poxa pro, estou triste, eu não sei nada de geografia, mas isso é um despertar positivo porque vai reforçar. Vai dar uma luz para você e por favor, comece a estudar os conceitos. Desde já hoje, poxa, eu quero estudar isso aqui. Conceito, pega um livrinho, um caderno e vai registrando. Conceito de geografia, a parte de geologia, o que é isso, o que é aquilo, não é para decorar, não é para memorizar. Porque quando você faz uma leitura de um texto e de uma questão de prova, ó, nota mil. Voltando agora, a gente vai testar seus conhecimentos. Responda indicando a alternativa que julgar correta. Referente aos questionamentos a seguir. É agora, minha gente, eu quero ver esse chat bombando. Ei, vamos lá, se errou, não tem problema. Poxa, errei esse assunto, vou ter que melhorar. Agora vamos testar aí, vamos ver quem vai bombar. Vamos nessa, prepare-se, respira fundo e vamos que vamos. De acordo com os mapas vistos anteriormente. Se eu não conseguir trazer no slide, pega um livro aí, um mapinha do lado. E testando seus conhecimentos. Responda, quais os oceanos que banham o continente americano, a oeste e a leste? Poxa, apertou minha mente. <laughs> Respectivamente. Letra A, glacial, ártico e pacífico. B, pacífico e atlântico. C, pacífico índico. D, índico e atlântico. Ai meu Deus, tem a letra E? Deixa eu ver, tem. E a letra é glacial, antártico e atlântico. É com vocês. Não vou trazer o um mapa não, tá? Fica aí no seu registro. Tem um mapinha, quem pode responder? De acordo com os mapas vistos anteriormente. Não precisa registrar não, tá? Toma, aqui é só uma enquete mesmo. De acordo com os mapas vistos anteriormente e testando seus conhecimentos, responda quais oceanos que banham o continente americano a oeste e a leste. Aí a participação de Gisele diz que é a letra B, a maioria diz que a é letra D, Josélia B, muito bem, muito bem, vamos dar a resposta. Questão de número 1, B, glacial ártico e pacífico. Aí eu vou trazer o mapinha, precisa trazer o mapa? Não, né? Que tem outras questões. Vou trazer, não dá para frisar aqui. Aí vai demorar muito, né, gente? E aí dá para você visualizar o um mapinha. Aí fica fácil, né? É só na memorização. Não vou poder trazer, turma, a, a, os mapas por conta do tempo e não fica legal também para a apresentação aqui dos vídeos, tá bom? Dos slides. Vamos seguir. Parabéns quem acertou. Questão 1, Pacífico e Atlântico, desculpa. Questão 1, letra B. Pacífico e Atlântico, que fica aí entre o continente americano, a oeste e a leste, ok? Letra B, Pacífico e Atlântico. Parabéns quem acertou. Segunda questão: qual o maior continente em extensão territorial no sentido norte-sul do globo? E aí, turma, qual o maior continente? Eu acho que até falei, <laughs> ou não. Qual o maior continente em extensão territorial no sentido norte e sul do globo? Agro diz que a é letra E, Micaela, a letra B. Rodolfo diz que a letra B, que é o africano. Vamos ver a resposta. Vilma diz que a letra B. Qual o maior continente em extensão territorial no sentido norte e sul do globo? D. Brenda, B. Vamos ver a resposta. Questão 2, turma. O americano, a extensão territorial que vai tanto acima da linha do Equador, América do Norte, América Central e América do Sul. Ok? Quem acertou? Brenda? Acertou. Michael também acertou. Letra D. Muito bem, muito bem, Juliana. Parabéns, vou dando um tempinho. Está com dificuldade, não tenho como trazer o mapa aqui no momento, mas quem tiver um livro próximo, observe. É só para testar os conhecimentos e ver a questão dos mapas. Terceira questão. Vamos lá: três. Continente gelado que tem no seu espaço. Ah, essa é a resposta: bases de pesquisas, letra A. Ásia, B, Europa, C, América, D, Oceania ou a letra E, é Antártico? Essa é a minha resposta, a galera toda a letra é show de bola. Meus queridos alunos, a resposta correta é a letra E. É... fantástico aqui comigo por favor. Ah, tem que dar uma pausa para parabenizar. Inclusive, eu tinha até comentado nessa questão, então ninguém vai esquecer. Então, turma, estão observando que eh, alguns assuntos de geografia vai ser necessário, sim os conceitos. Vamos mudar essa ideia de, ah, é de decorar para memorizar. Não, na verdade, muitos vão precisar exatamente do conceito. A questão de mapas, para você entender a posição dos oceanos, dos continentes. É importante na questão de prova também, porque muitas provas, quem vai se preparar para o Enem, nas nossas provas também, valoriza as questões que tem mapas, porque muitas vezes a resposta está ali. Ter esse hábito de manusear, principalmente o Google Maps, você tem aí os aplicativos, é, vai fazer uma interessante hoje que tem vários aplicativos que você é através de mapas, visita uma cidade, você vai ampliando, você vai vendo a cidade. Então, essa habilidade, quem gosta de estudo de mapas, quer se especializar, quem sabe surge um geógrafo aí na parte de cartografia, geoprocessamento, e principalmente na parte turística de mapas, localização. Você liga a TV mais uma vez trazendo o um mapa para localizar a Ucrânia a Rússia, onde é a área de tensão, a parte de conflitos. As migrações, inter... As migrações que estão ocorrendo aí, a questão aí da crise migratória, a localização dos mapas é importante, porque são estratégias de fronteiras. Então, assim, os mapas, infelizmente, para questões de conflitos, de guerras e também para a questão de proteção. Então, é importante, tanto nas suas provas, entender a questão de mapas no seu dia a dia, para turistar, geografar por aí, né? fazer visitas. Está dirigindo localização mapa. Vai para uma cidade, tem lá os mapinhos da cidade, a localização das ruas. Tem que ter essa habilidade. Qual o assunto, Pró? Que eu posso reforçar esse assunto? Cartografia, escalas, coordenadas geográficas, Minha do Equador. Ó, relembrando aí, assunto que não pode esquecer jamais. Ah, Pró, eu estou na terceira série, não precisa, precisa. É, com o professor lá eu tô com ele, trouxe aí os assuntos quem é da terceira série que vai acompanhar as aulas a importância de mapas ok aí a Michael diz que tem muitos aplicativos master exatamente que tem e exatamente vocês vão observar que tem a importância dos mapas Ok turma muito bem muito bem tem mais participação. E diante disso, antes de fechar aqui, eu queria saber de vocês: tem algum dos alunos, depois eu vejo a resposta. Tem algum dos alunos aí que a partir dessa aula odiou, vou falar essa palavra de eu não, e realmente eu não gosto, afirmou que não gosta de geografia? Ou, poxa, agora eu gosto da geografia, vejo a importância. Quem pode deixar uma reflexão aí no sentido da geografia? Dá um feedback. É importante para gente, a gente melhorar como educador, melhorar as nossas aulas. Poxa, o que eu posso trazer de mais interessante aos nossos alunos? Para aí se despertar. A geografia, para você, realmente faz sentido no dia a dia. É importante, não só como estudante para fazer uma prova, mas também... Para a questão do seu dia a dia no seu espaço local. Ok? Vou dar um tempinho para vocês refletirem, mas antes disso, queria que deixasse uma reflexão, eu vou trazer aqui um vídeo para relaxar. Vai ficar uma reflexão aí interessante para vocês. É, vamos com mais um vídeo, pequeno raio de esperança, um curta-metragem animado, só para relaxar um pouquinho a mente, já já eu volto para o chat aí, para vocês acalmarem um pouquinho, e aí a gente volta com reflexão, tá bom? E depois vai dizer, além, ó, tem duas reflexões, aqui comigo, antes de passar o vídeo, tem duas reflexões antes de encerrar a aula. Qual foi a sua, a sua percepção da geografia a partir da aula de hoje? Pode falar a verdade, poxa, com a sua aula eu gostei ou não gostei, preciso melhorar. Sejam sinceros, eu acho que é importante essa crítica construtiva, tá? Mas só com cuidado e é reflexão. E depois desse vídeo, para fechar uma reflexão bem tranquila, qual a reflexão dessa curta-metragem? Vamos tirar um pouco da geografia, na né? questão mais social, ok? Então vamos aí para o vídeo. Curtometragem é uma cortometragem assim, só uma forma leve, né? Para a gente e traz uma reflexão. Cada um pega uma reflexão interessante, mas antes de falarmos aqui, abordarmos a reflexão do vídeo, bem leve, só para acalmar a mente, depois de muitos turbilhões, informações. Eu tava acompanhando o chat e achei muito interessante. É, foi o aluno que pena que eu não consegui mais ver que subiu que o chat. Que geografia é tecnologia? Eu não entendi. Eu sei que eu achei muito interessante como ele diz. Tem alguns alunos que, poxa, para gostei, realmente é interessante. E outros, qual é o sentido dessa aula? Turma, não teve um tema específico. É uma aula diagnóstica onde nós fizemos um passeio para analisar nos assuntos da atualidade, onde a geografia está inserida. Vocês fizeram um passeio na parte da geopolítica na Ucrânia da Rússia? Qual o assunto que eu preciso estudar? Ok? Na parte física, na parte da, da a questão dos do, do, das chuvas intensas, a crise hídrica, a geografia está inserida. Qual o assunto de geografia que eu posso estudar, que eu posso entender esse assunto? Ah, foi que a geografia é porta, a geografia é água, e a geografia é tudo, Michael. É, gente, vocês são ótimos. Mas essa é a geografia é, acho que deu um insight. Maísa, também participando do filme. Esse, esse curta-metragem tem uma mensagem. É, cada um vai pegar uma mensagem baseada no, no que tocou o seu coração. Eu vi ali uma solidariedade, uma ajuda. Né? Por mais a questão das pessoas estão muito egoístas, individualistas, e a solidariedade dela de pegar o mapinha, olha a geografia, e dar como suporte para ajudá-la a seguir mas depois teve um retorno porque ela fez de coração é isso que a gente precisa solidariedade né? e dar sequência nos seus sonhos não conseguir dessa forma acho que tem a ver muito com a mensagem de Chico Xavier no início eu não consegui dessa forma ressignifica força na peruca desculpa o termo né seguir o barco ó, regaçar as mangas e tocar o barco aí foi desafiador para você descobrir que a geografia é, é desafiadora para você tem assuntos que tem dificuldade mas, como eu posso melhorar a pró? Nos minhas, nos meus estudos da geografia, da história da biologia de todos vocês? Né? Conceito. Pega a partir do momento, é conceito. Vocês vão ver nossas aulas, sempre vai ser conceito. Mais uma vez, eu quero agradecer a todos, mas a aula não acabou, não, é? Estou vendo o chat aí, estou dando aqui o significado para vocês. Mas vamos seguir aqui, já estamos no finalzinho da aula, trazendo aqui. Onde encontrar este conteúdo são todas as nossas referências, tudo que foi pesquisado. Aí a parte da globalização e o capitalismo contemporâneo também, nós temos várias referências. Temos também, quantas referências de geografia, mediador, para quem quiser reforçar os estudos. Trazendo aí de olho na síntese tudo que foi trabalhado na aula de hoje. Foi uma aula de diagnóstica, ok, Toma, Na aula 2 que vai ter um tema específico de geografia aí para vocês. Nós apresentamos hoje é, olha, apresentando, estou sendo redundante a apresentação da equipe de geografia, com o professor Lailton ali já agradecendo. Valeu, turma, a participação foi bastante significativa. E fizeram a nossa ficar bem legal. Foi mesmo, professor Laito. Está ali todo feliz. <laughs> Gratidão, professor Laito, pelo suporte também. Vocês viram o que é a geografia para que ela serve, a contribuição de muitos alunos com os conceitos, objetivo. Vimos a questão também do, do Milton Santos, a sua importância. E as atividades diagnósticas: que foi sucesso, boa participação. Então, assim, sim, a aula está no final. Mas eu vi que foi de uma forma muito positiva aqui comigo, por favor. Quero agradecer imensamente. Estou muito feliz. Estou motivada para produzir as aulas Mas ainda. É, mediador, essa turma realmente está bombando. Agradecer toda a parte técnica que deu um suporte. Olha só, estamos aqui também com um estúdio novinho, lindo. Dá mais alegria para gente. E fica aí, ó, beijo no coração. Agradecendo a todos vocês, a nossa equipe. E por fim... A aula 2, vamos na próxima aula com um tema específico e por favor, quando ligar a TV hoje, perceba que assunto isso aqui é de geografia. Tá? É isso, Geografando na vida, gratidão a todos, beijo de luz. Não Queria ir embora não. não, queria falar mais, mas a aula está acabando. <laughs> Ó, beijo no coração até a próxima tchau tchau estudo em geografia viu gente vamos lá tchau tchau gratidão a todos os mediadores aí beijo beijo!